spotted. Sto, adesso è seu. Va bene, va bene. Refile. Friendly, last operator standing. Cabe o porta por aí. Uhum. Ah, em cima, caveira tá em cima, bem em cima aqui da porta, no ping amarelo, ó. Tá bem aqui no ping, bem no ping. Tem um buraco, cara, tá no meio da escada. Tá no meio da escada. Ah, aí. 15 seconds remaining. Caveira vai descer, cara, no principal, no bombo. 10 seconds remaining. Located. Op 4 last op standing. 5 seconds remaining. The diffuser has been recovered. Adesso eu fui atrás de você. Não posso parar, Xena. Não posso parar, Xena. We have been eliminated. Eu escutei. Ai, ai. Jogou demais. A câmera ali, Xena. A câmera me denunciou, Xena. Se não tivesse a câmera, eu não sabia onde tava plantando, não, Xena. Nossa.